Escada autoportante. Quando eu fui fazer uma escada autoportante pela primeira vez, eu pensava, porque a gente é muito bitolado assim para ver estrutura de laje, viga e pilar, né? Então, eu pensava no modelo de barra e de viga, né? Aí o que é que acontece? Como é que eu pensava que ficava de pé aqui uma laje, uma escada plissada? Eu pensava que era mais ou menos assim, né? Eu ia ter aqui um apoio que tinha que ser um engaste, aqui embaixo tinha que ser um engaste, ia ter uma viga aqui em balanço, e aqui em cima eu ia ter outro engaste, ia ter outra viga em balanço aqui, né? E aqui o patamar ia apoiar nessas duas vigas. Para mim era assim, um modelo estrutural, que dá para fazer assim, né? Eu sempre digo isso, né? A estrutura se comporta do jeito que você quiser, dá para fazer desse jeito. Mas não é o jeito mais otimizado, não é o jeito mais econômico, não é o jeito mais eficiente dela se comportar. Vamos lá. Como é que essa estrutura ela pode se comportar? Primeira coisa, aqui a gente vai separar ela aqui em dois lances, tá? A gente vai separar ela aqui como se fosse dois lances, tá? E como é que vai funcionar esses dois lances? Aqui embaixo, a vinculação, que é a coisa que vocês me perguntam muito, a vinculação aqui ela pode ser, vamos lá, pode ser engastada, que é essa vinculação aqui, eu vou até colocar aqui do lado, né? Ela pode ser engastada, a vinculação da escada, e ela também pode ser apoiada, sendo que tem que ser um apoio de segundo gênero, tem que ser um apoio que limite o deslocamento aqui, tá? Apoio de segundo gênero. Pode ser engastada e pode ter apoio de segundo gênero, tá certo? Dá um zoom aqui para ver se melhora aqui. Pode ser engastada ou pode ter um apoio de segundo gênero. Walter, se ela for engastada, o que é que eu preciso fazer? Vamos lá. Se ela for engastada, como a gente provavelmente vocês já devem saber, a ligação engastada, que é mais ou menos assim, ela tem um engaste aqui, um engaste aqui, ela vai gerar um aumento fletor negativo no apoio. Então, aqui vai ter um aumento fletor negativo, né? Eu vou ter um aumento fletor negativo. Se eu considero ela engastada, eu posso considerar? Posso. Agora, a viga que vai receber essa escada, as escadas geralmente elas são apoiadas aqui por vigas, as vigas que vai receber essa escada, ela tem que se suportar e ser dimensionada para suportar esse momento, que é aqui. Na escada é um momento fletor, mas quando chega na viga, ele passa como um momento torsor. Ele vai tender a torcer a viga, tá certo? Então, aqui a gente vai ter esse momento, caso seja engastada, você tem que garantir que a viga vai ser dimensionada e vai suportar a torção. Mas qual é o apoio que geralmente a gente utiliza? O apoio que a gente geralmente vai utilizar é esse aqui. Por que, Waldner, esse apoio aqui? Vê, quando eu utilizo a engastada, quem é aluno meu já sabe disso, né? Mas eu vou fazer uma revisãozinha. Quando eu utilizo a engastada, o que é que acontece? A flecha diminui. A deformação ela diminui, porque ela está mais engastada, ela vai pegar mais esforço para ela. Quando eu utilizo a apoiada, a flecha aumenta. A flecha aumenta. Porém, na apoiada, eu não preciso dimensionar ela aqui, a torção. Não vou precisar que a minha viga ela suporte esse momento fletor que vai vir da ligação engastada, e eu vou fazer com que ela fique de pé, mesmo elas tendo um apoio de segundo gênero, tá certo? Então, o que é que vai acontecer nesse caso aqui, né? Como é que a gente vai fazer com que essa escada ela fique de pé, né? A gente vai colocar aqui apoios de segundo gênero, tá? Aqui vai ser apoio de segundo gênero, não vai ser engaste, tá? Deixa eu tentar apagar isso aqui. Opa. Aqui eu acho que tem que apagar de preto, né? Sei lá. Deixa eu ver aqui se aqui vai. É. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Vou apagar aqui. Aí aqui eu vou colocar apoios de segundo gênero aqui, tá? E como é que vai ser o resto? Eu quero que vocês entendam uma coisa. Se essa escada aqui ela for autoportante, preste atenção. É sério, eu queria muito mostrar isso para vocês, mas deu errado, porque eu só tive a ideia de fazer hoje. Eu tentei fazer uma maquete de uma escada plissada, mas eu não consegui, autoportante. Porque eu quero que vocês entendam uma coisa.
Se eu tenho isso aqui, ó. Um apoio de segundo gênero. E um modelo de barra assim. E ela está em balanço. O que é que acontece com isso aqui, galera? Isso aqui, o que é que acontece? Se eu deixar desse jeito, imagina que eu separasse o lance e não tivesse esse lance aqui de cima. O que é que acontece aqui? Coloca aqui nos comentários. Isso aqui, se eu tenho um apoio de segundo gênero e aqui está em balanço. Jefferson acertou. Vai cair. Isso aqui, galera, cai. Se eu tenho um apoio de segundo gênero e eu não tenho esse lance aqui de cima, se for só o lance de baixo, isso aqui vai cair, porque esse apoio não limita a rotação. Ele não está prendendo. Então, para que isso aqui fique de pé, eu vou precisar de quê? Eu vou precisar desse outro lance aqui, ó. Vou pegar aqui no isopor. Vamos lá, preste atenção. Se eu tenho uma escada autoportante aqui, ela tem apenas um apoio de segundo gênero, o que é que vai acontecer? É como se aqui só tivesse apoiado, ó. Eu vou soltar aqui essa minha mão, ó. Ela cai, ela não tem equilíbrio. Se tiver um engaste, ela permanece. Se tiver um engaste, aí ela permanece. Agora, se for só o apoio, ela cai. O que é que vai acontecer? Eu vou precisar do outro lance aqui em cima também, conectado a esse lance. Daí, eu vou precisar desse outro lance aqui, tá? Conectado a ele. Vamos lá, ó. Eu tenho aqui o apoio aqui embaixo, tá? Se eu solto, ela cai. Aí aqui, ó, eu botei um durex e Raquel vai simular como se fosse o lance de cima. Coloca aqui, agora. Não, não, embaixo. Isso. Ó, eu conectei agora. E Raquel só vai segurar, ó. Ó, ó. Só, ó. Presta atenção aqui, galera, ó. Segura aí, ó. O que é que tá acontecendo aqui, ó? Não tá caindo mais. Por quê? Levanta um pouquinho aí. Isso. Não tá caindo mais. Por que não tá caindo mais? Porque esse outro lance aqui de cima, ele tá sendo tracionado, ó. Presta atenção. Antes, sem esse lance, caía. Entende? Por quê? Porque aqui é um apoio de primeiro grau. Tá percebendo que aqui só tá apoiado na minha mão? Eu não tô segurando aqui. Aqui não é um engaixe, aqui é só um apoio. Deixa eu tirar esse comentário aqui da frente. Ó, aqui é só um apoio. Agora eu coloquei o outro lance. O outro lance engastou aqui no outro. Que eu vou mostrar para vocês como fazer essa ligação de forma correta. O que é que acontece agora? Esse apoio aqui, no caso, é a viga de cima, que Raquel está simulando a viga de cima. Aqui vai tracionar, porque esse patamar aqui vai puxar ela. Aqui vai tracionar. E essa daqui, que também iria cair. Deixa agora eu fazer o contrário, ó. Vai estar assim, assim, só segurando. Ó, vou soltar. Ela cai. Aqui também iria cair. Mas agora eu coloquei um apoio. Quando eu coloco o apoio aqui, ó, ela não cai mais. Fica só assim. Isso. Agora, opa, segura aí um pouquinho. Só um pouquinho. Ó, aí ela. Levanta um pouquinho. Aqui. Ó. Aí ela não cai mais agora. Por quê? Porque a de cima ela é sustentada pelo lado de baixo. E a de baixo é sustentada pela de cima. A de cima gera uma compressão da de baixo. E a de cima gera uma compressão da de baixo, exatamente. E a de baixo gera uma tração na de cima. Deu para entender, galera? Vocês conseguiram entender o funcionamento de uma escada plissada? Eu tivesse ideia de mostrar agora, eu ia mostrar de outro jeito. Mas eu não sei se deu para entender. Deu para entender? Porque aqui, ó. Aqui não tem gasto nenhum. É só apoio, não tem gasto nenhum, só está apoiado. Eu estou limitando a rotação, aqui está só apoiado. Claro, aqui onde Raquel está, vai gerar uma força puxando a viga lateralmente aqui. Vai ter uma força puxando a viga lateralmente, mas não vai ter momento pletor. Isso aqui é uma escada autoportante. Muito obrigado, Raquel. Galera, coloca aí um salve de palma aí para Raquel. Bate palminha aí. Obrigado aí, viu? Do nada aqui. Então, deu para entender, né? Que eu queria que vocês compreendessem que um lance vai estar sendo tracionado e outro vai estar sendo comprimido. Vou mostrar aqui para vocês, aqui novamente. Esse lance aqui, vou até colocar aqui amarelo. Esse lance aqui de baixo, ele vai estar sendo comprimido. Aqui vai ter uma compressão, tá? Isso aqui, ó. Compressão. E aqui de cima, aqui em cima, esse lance aqui, ele vai ter uma tração, tá? Aqui vai ter uma compressão e aqui em cima vai ter uma
situação, tá certo? Sendo que não é somente isso. Isso aqui eu mostrei para ficar em equilíbrio, entendeu? Agora eu vou mostrar como é que como é que isso aqui vai funcionar com o momento. Aqui é só esforço normal. Aqui é só esforço normal, tá? Para ela ficar de pé com essa vinculação, tem que ter essa parte aqui de esforço normal. Se ela tivesse aquela vinculação do engaixe desse jeito, ela não cai, porém ela é cara. Aqui, meu amigo, ia ter uma torção aqui, um momento de torção gigante na viga, tá? Para ela ficar de pé, ia ter que ter uma viga muito larga, muito grande mesmo, para ela ficar de pé. Aqui não, tá? Aqui ela um lance acaba suportando o outro, tá? Vai perguntar assim, por que não deixar os dois engastados para dar mais rigidez? Pode deixar os dois engastados, mas foi o que eu mostrei para vocês antes. Se deixar engastado, vai ter um aumento de torção, vai ter que dimensionar a viga torção e vai ficar mais caro. Assim fica mais barato, tá? Assim é mais econômico, mas pode, não tem problema nenhum não. Se quiser fazer ela pendurada na nuvem, se a nuvem tiver rigidez, pode também, tá bom? Então vamos lá. Como é que a gente vai funcionar aqui em relação a momento? O momento, ele vai funcionar mais ou menos da seguinte forma aqui. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Vai, esse patamar aqui, ele vai ser dividido aqui. Vou dividir aqui, vou colocar aqui de branco. Ele vai ser dividido aqui. E ele vai ter um momento fletor. Ele vai ficar como se fosse uma gangorra aqui nesse caso aqui, ó. Ele vai ter um momentozinho fletor aqui. Esse aqui é um momentozinho fletor negativo, ó. Vai ter um momento fletor negativo aqui no patamar. Esse momento fletor negativo, deixa eu até puxar ele para mais longe aqui para organizar. Esse momento fletor negativo, se fosse simplificado, né? Se a gente fosse pensar em algo manual, né? Eu vou ter aqui que aqui é mais ou menos a isso aqui, eu vou chamar que isso aqui é a base do patamar, tá? A largura aqui do patamar. Esse momento fletor aqui é como se eu dividisse essa viga aqui em dois engastes, né? Um engaste para esse lado, um engaste para esse outro lado, e vai ter um momento fletor negativo. Quem é que sabe quanto é o um momento fletor negativo de uma viga engastada, né? Uma viga assim. Quanto é o momento fletor negativo dela aqui no apoio? Quem lembra? Coloca aí. Quanto é o momento fletor negativo no apoio, tá? Então, a gente vai ter esse momento fletor negativo que vai ser. Eu já vou escrevendo aqui para a gente não perder muito tempo. Se a carga do patamar. Ninguém falou ainda, eu pensei que vocês iam falar. Vezes essa largura dividida por 2, né? Que aqui é metade e metade. Que aí no caso vai ser o BP dividido por 2 ao quadrado. E tudo isso aqui dividido por 2. Marco Antônio colocou Q ao quadrado sobre 8. Não é. Edivan colocou Q ao quadrado sobre 12. Também não é. O momento fletor de uma viga em balanço, ela é Q, que é a carga, L. Ao quadrado sobre 2, tá? O vão ao quadrado sobre 2. Ó, que é uma pessoa acertou. Felipe acertou. Q ao quadrado sobre 2, tá? Viga em balanço. Q ao quadrado sobre 2. Então, Q é a carga no patamar. BP é a largura aqui do vão dividido por 2 ao quadrado, né? Que aí no caso seria o L ao quadrado, já que a gente vai pegar e separar em duas, né? Um aqui e outro aqui dividido por 2, tá bom? Então, esse patamar aqui ele vai ficar nessa direção assim, porém também tem a outra direção aqui, que é a direção do lance. A direção do lance vai ficar mais ou menos assim, ó. Isso é uma parte aqui e outra parte aqui eu vou botar de verde aqui, tá? Então o lance ele vai ficar assim, mais ou menos dessa forma aqui. Aí o lance como é que ele vai funcionar? Ele vai ter um momento fletor negativo aqui também. Deixa eu tirar aqui. Ele vai ter um momento fletor. Pera aí, não pegou? Vou pegar daqui. Um momento fletor negativo também aqui. E aqui vai ter outro. Peraí. Vai ter outro momento. Aqui embaixo vai ter um momento fletor positivo. E aqui vai ter um momento fletor negativo aqui também. Uma parte aqui, né? Aqui eu estou aumentando aqui. Mas aqui vai ter um momento fletor negativo. E negativo positivo. Como é que funcionaria isso? É como se eu tivesse mais ou menos esse apoio aqui, né? Aqui seria um engaste e o outro aqui seria um engaste e aqui
Assim. Um momento negativo aqui no patamar. Esse momento fletor aqui seria, no caso, o momento fletor em X no patamar. E esse outro momento fletor também é no patamar, porém é um momento fletor em Y no patamar, tá? É outro momento fletor, esse daqui. E aqui também eu ia ter esses momentos fletor. Aqui é zero no apoio, positivo, negativo, né? Quem é que lembra? Agora vocês vão saber, não. Esse daqui é difícil. Esse momento fletor aqui, a pessoa tem que ver em tabela aqui. Isso aqui é tabelado também, né? Dá para calcular manual, óbvio, mas isso aqui é tabelado. Só para você ter uma noção. Isso aqui eu tô fazendo, só para vocês terem uma noção de como é que funciona. Mas depois eu vou mostrar no SAP 2000 isso aqui, tá? Momento fletor positivo aqui no lance. Aqui é o lance. Ele vai ser igual ao quê? Ele vai ser igual ao vão aí, o vão do lance, né? Vai ser a carga do lance. Vou botar aqui QL. Que lance. Vezes o quê? O vão do lance, o L do lance, ao quadrado, dividido por 14. É 14,2, se eu não me engano. Tá? Isso aqui é tabelado. Quando eu tenho um momento onde eu tenho um apoio e um engaste, o momento positivo é esse aqui. Tá? E esse outro momento aqui é igual a esse momento aqui, né? Já que estão engastados. Aqui funciona como se fosse um engaste aqui nesse ponto, tá? Então, aqui nesse ponto funciona como se fosse um engaste. Do outro lado, é a mesma coisa, né? Isso é simétrico. Quando é simétrico, funciona do mesmo jeito. Não sei se vai dar para ver aqui do jeito que eu vou desenhar, mas vai funcionar do mesmo jeito, tá? Aqui vai ter um momento fletor positivo, negativo aqui, positivo, e o negativo lá até a ponta do vão, né? Zero aqui, no caso, o outro lá é verde, né? Eu botei verde. Então, aqui, ó, isso aqui seria verde. E negativa aqui. Não sei se vocês estão vendo, porque tá um monte de desenho misturado aqui um no outro, né? Então aqui a gente vai ter esse momento fletor negativo aqui, que vai ficar como uma gangorra, que esse apoio aqui, como se tivesse um apoio sendo gerado aqui no meio, ele acontece por causa disso aqui que eu mostrei para vocês, ó. Aqui é como se tivesse um apoio, porque aqui não vai ter uma força de compressão, né? Vai ter uma força de compressão e outra força de tração aqui, né? Uma de compressão e uma de tração. E isso aqui vai funcionar como se fosse um apoio. Essas reações, elas funcionam como se fosse um apoio aqui. Por isso é que vai gerar esse momento negativo, onde esse momento negativo aqui vai sustentar o peso desse patamar e vai sustentar o peso do outro patamar. Tá certo? Aí aqui vai ficar mais ou menos dessa forma aqui, tá? Esse momento fletor negativo. E aqui a gente vai ter, se fosse fazer manualmente, seria uma ideia dessa. Claro, aqui no caso de uma escada simétrica. Se for uma escada assimétrica, aí já muda um pouco, tá? Se você for fazer esse cálculo manual mesmo, com esses isósceles dessa forma, você vai ter algo aproximado, mas não é tão aproximado assim quanto você faz no software de elementos finitos, tá? Existem equações aqui, se você for calcular manual, que vai chegar bem mais próximo do que essas equações aqui que eu estou mostrando para vocês, tá bom? Mas aí você consegue também dimensionar ela manual. Se for simétrica, assimétrica já seria, que a assimétrica é essa daqui, né? Só relembrando, essa daqui que eu mostrei para vocês, essa aqui, ó. Ela tem um lance menor e depois outro lance maior. Aqui vai ter isósceles diferentes. Por quê? Lembra, né, que eu fiz essa parada aqui? Os dois são iguais. Então a força de tração de baixo, a compressão de baixo e a tração de cima é igual. Igual, estou dizendo, a resistência, né? Mas aqui não, aqui é diferente. É aqui que vai gerar momentos fletores diferentes. Outra coisa que acontece aqui, que eu quero que vocês entendam, que aí eu vou mostrar depois. Isso aqui é uma deformada. Eu não sei se vocês estão vendo. Não sei se dá pra, eu acho que dá para perceber, né? Deixa eu só criar aqui uma linhazinha. Eu acho que dá para perceber isso aqui, ó. Aqui já está deformado, que eu quero que vocês entendam isso aqui também. Tipo, algo mais ou menos aqui, eu acho. Acho que é mais ou menos isso aqui, ó. E essa linha preta que eu desenhei seria a posição original. E eu não sei se vocês estão vendo, mas tem uma rotação da nossa viga para a esquerda. Dá para perceber isso aqui nesse desenho, galera? Dá para perceber? Se não der, eu vou mostrar aqui no SAP, tá? Deixa eu voltar para cá. Espera aí, um minutinho. Vamos lá. Essa escada aqui. Eu vou colocar aqui no SAP essa deformada. Eu vou aumentar aqui bem muito aqui para ver se vocês conseguem visualizar. Deixa eu trazer para cá, né, que tá saindo da tela. Ó.
Dá pra ver? Que ela vai pra esquerda? Comenta aí se dá pra ver. Dá pra ver se ela vai pra esquerda? Dá pra ver, né? Mas o que é que acarreta? Por quê? Primeira coisa, né? Por que ele vai pra esquerda? E o que é que acarreta ele ir pra esquerda? O que é que muda, né? Ele ir pra esquerda? Ele vai pra esquerda primeiro porque eu tenho um binário aqui, ó. Lembra? Eu tenho um binário. Esse binário aqui, ele vai. Ele tem uma distância, né? Ele tem uma distância d, eu tenho uma força e outra força. Força, distância oposta vai fazer o quê? Momento fletor. Esse momento fletor vai girar. Aqui vai gerar um momento fletor. Por que que gira? Porque aqui está comprimido, tá? Então aqui vai ter uma força aqui nesse sentido. Aqui, ó. Aqui embaixo tem uma força. Aqui em cima tem outra aqui. De tração, né? Que aqui não está tracionado e aqui está comprimido. Aqui está tracionado, aqui tem uma força de tração e aqui está comprimido. O que é que acontece? Tração, compressão, binário. Aí, flexão nesse sentido, ó. Ela gira assim, ela faz isso aqui. Ela está aqui, ela em curva. Flexão nesse sentido, o que é que eu vou ter aqui também, ó? Eu vou ter uma tração nessa lateral aqui, ó. Percebe que essa lateral está tracionando um pouco e essa outra lateral está comprimindo um pouco? Você dá para perceber que aqui, ó, é isso aqui em curta. Deixa eu tirar essa parada aqui. Tirar isso aqui. Vou tirar isso aqui. Essas fibras aqui, aqui encurtam, comprimem e essa outra fibra aqui traciona. Dá para perceber isso aqui, galera? Então aqui eu vou ter uma tração e aqui eu vou ter uma compressão, tá? Então. Esses são os esforços que a gente vai dimensionar. A gente tem que verificar esse lance aqui. Eu tenho compressão e tenho momento fletor. Eu vou ter que dimensionar esse lance aqui a. Deixa eu colocar aqui. O que a gente chama de flexo compressão. Tá? Flexo compressão. E o lance de cima, eu vou ter que dimensionar ele a flexo tração, tá? Flexo tração, um flexo compressão e o outro a flexo, ficou feio isso aqui. Um a flexo compressão e o outro a flexo tração. Vai ter a flexão do momento, que o momento tanto vai fletir nesse sentido, ele tanto vai fazer isso aqui, né? Essa flexão, quando ele também vai ter uma flexão mais ou menos nesse outro sentido aqui. Ele vai fazer isso aqui também, a escada. Deixa eu vir para cá. A escada ela faz isso. Mas ela também ela faz isso aqui, ó. Ela faz isso aqui, não, em dois sentidos, tá? Mais ou menos isso aqui, a nossa escada autoportante.